Muito bem, amigos, estamos começando mais um Tema Livre aqui na Nova TV e a gente agradece a participação do Alair Cel, sempre nos bastidores, e do Marlon também nos acompanhando a gravação de hoje, um programa especial que a gente terá no decorrer de alguns minutos. Já estão visualizando ao meu lado o Osair Coelho, o polaco, vereador e candidato a deputado estadual pelo PSD. Esse bate-papo, vocês já entenderam onde a gente quer chegar e o que a gente vai abordar. Polaco, vou te chamar de polaco, né? É como todo mundo te conhece. Tudo bem contigo?